Olha, criminosos furtaram uma moto na Zona Norte, também em Franca, e as câmeras flagraram a ação, tá? A dona agora está desesperada e pede ajuda ao Balanço Geral para tentar recuperar o veículo. Veja. Aqui em Franca, furtos de veículos têm aumentado e muito na cidade. E aqui na CPJ chegou mais uma ocorrência de um furto de uma moto. Esse crime aconteceu no Jardim Meireles, na região norte da cidade. Câmeras de segurança de um vizinho flagrou a ação dos bandidos. A gente nota que pelas imagens, dois homens em uma motocicleta chega em uma rua e os suspeitos param o veículo quando se deparam com quatro motocicletas estacionadas na calçada em frente a uma residência. Um deles desce, dá uma olhada nos veículos e acaba levando a moto de uma jovem de 18 anos. Inclusive, ela está aqui na Central de Polícia Judiciária, não quer mostrar o rosto, mas está muito abalada porque você comprou essa moto recentemente, né? Sim, verdade. Paguei a terceira parcela ontem, segunda-feira, e tô tendo que ficar, faz dois dias que eu tô em casa sem trabalhar, não sei se eu vou receber, tenho que pagar a moto, infelizmente. Quando você saiu da sua casa e não viu o seu bem, a sua ferramenta de trabalho, o que passou pela sua cabeça? Nossa, eu fiquei sem chão, né, não tinha nem o que fazer direto, já peguei a moto da minha mãe e fui atrás para ver se achava, mas nada. E agora, você está aqui na Central de Polícia Judiciária, vai registrar um boletim de ocorrência, tem esperança de recuperar então a sua moto? Ah, sim, se Deus quiser, vou conseguir, se Deus quiser, porque não é fácil não, pagar R$800 de parcela e a terceira parcela, né, que eu paguei, agora esperar para ver, né, mas se Deus quiser eu vou conseguir. Qual o modelo dela? É uma Fan 160 na cor chumbo, na cor cinza escuro. Inclusive, a gente também tem as imagens dessa dupla, né? Desses dois criminosos após cometer o crime, circulando pelas ruas do bairro, pegando um sentido ignorado, né? Sim, ele estava ali desde as 9 horas da noite, já olhando. Aí ele só esperou o meu irmão sair com a moto dele, que estava lá também junto com a minha. Assim que o meu irmão saiu, eles pegou e pegou a minha. E agora, como é que você está fazendo para trabalhar, para fazer as suas coisas do dia a dia? Por enquanto, eu estou correndo atrás, né, para ver se consegue. Estou com a moto da minha mãe, eu deixo ela 7 horas no serviço e vou andando nos bairros lá próximo para ver se eu acho. Mas nada ainda, nem pista ainda eu tive. Só restou o seu capacete? Só o capacete e a chave. E o boleto, né, para pagar. Você que estava toda animada, já independente, podendo fazer as suas coisas com o seu próprio veículo? Sim, acabei de tirar a carta, tinha acabado de comprar. Aí vem uns para atrasar o lado da gente, né? Bom, gente, essa jovem conta, então, com a ajuda da população. Quem tiver alguma informação que leve ao paradeiro da moto dela ou até mesmo dos criminosos, porque as imagens, elas são nítidas, né? A gente percebe pela ação dos criminosos que eles realmente já estavam monitorando essas motocicletas que estavam estacionadas na calçada bem em frente à residência, então, da vítima. E depois disso, eles circulam com essa motocicleta que foi levada por um dos criminosos e segue, então, sentido ignorado. Então, a dona espera recuperar o quanto antes essa ferramenta de trabalho, já que ela comprou essa motocicleta recentemente, fez em 48 vezes, pagou apenas a terceira parcela no valor de R$800. Então, ela está aqui na CPJ, vai registrar o boletim de ocorrência e espera ajuda da população, né? Sim, todo mundo, se puder compartilhar, já ajuda muito, né? Porque quanto mais gente, melhor. Tá certo. Então agora ela vai fazer o boletim de ocorrência e aguarda então informações para que ela possa recuperar então a sua moto. Márcia Maria para o Balanço Geral. Como ela falou aí, né, Marcinha? Você tá vendo, né? Atrasa a vida da gente. Uma situação dessa, 48 parcelas de R$800, pagou 3, né? E levaram agora a moto que não tem seguro, fica sem o bem, fica com o boleto e quem tiver qualquer informação,
entre em contato direto 190-181 ou 197. Essa moto, ela deu modelo, falou aí das características. Quem tiver qualquer informação, pode entrar em contato direto com a polícia. Tá? O disco de denúncia ou o número de emergência da Polícia Militar.